Bem-vindo, esse é o Histórias daqui. Moisés Camilo de Lucena, o mais conhecido como Canário. Integrante da facção do Comando Vermelho que atua na Praça Seca, na zona oeste do Rio de Janeiro. Sem muita importância na hierarquia da sua facção, no passado o Canário foi preso por assalto à residência em junho de 2010, e sua segunda prisão foi em 2013, por porte ilegal de armas e por atuar no crime conhecido como saidinha de banco. Saiu da cadeia recentemente e participou das seguidas invasões do Comando Vermelho no Morro do Jorge Turco em Rocha Miranda. Segundo informações, ele é um dos responsáveis em puxar bonde para as invasões organizadas pelo Bonde do Marreta, um grupo que atua na Praça Seca. Transita sempre entre as comunidades da Praça Seca, Complexo do Lins e Rocha Miranda. Ficou conhecido por ser acusado de participar do conhecido estupro coletivo no Morro São José Operário, Abarão, na Praça Seca, pois se tornou um dos homens de confiança do Da Russa, o chefe do tráfico e líder do Bonde da Marreta. Policiais militares da UPP do Jacarezinho prenderam Canário. Canário estava foragido desde o crime e foi preso no Largo do Jacaré, na Zona Norte, no momento em que tentava fugir após ter sido parado por uma blitz. Se inscreva e deixe seu like e sugestões de pauta nos comentários do vídeo, mais informações na descrição. O YouTube não te recomendou o último vídeo? Clica aí na tela e fique por dentro das notícias no canal Histórias daqui.